O inverno está chegando e nada como um belo projeto de madeira para aquecer você, seus amigos e familiares e proporcionar ótimos momentos em volta das chamas. Nesse vídeo eu vou mostrar o passo a passo de produção de uma lareira ecológica. Está muito na moda e para isso eu vou usar essa peça de sucupira preta. Olha que bonito, com todo esse formato orgânico. Aproveito para perguntar: qual é a madeira mais nobre que você tem na sua oficina? Coloca aqui no campo de comentários, deixa o like aí no vídeo e se você gosta de projetos com madeira, com máquinas e ferramentas, convido você para se inscrever no canal. Agora bora botar a mão na massa, que máquina boa é máquina trabalhando. Antes de planar, eu tinha aqui 12 centímetros, agora um pouco menos depois do planamento, mas eu não tenho nenhuma serra, nenhuma máquina de corte aqui na minha oficina com essa capacidade de corte. Então eu decidi usar uma serra circular portátil. Não usei a serra circular de bancada, por quê? Porque é uma peça muito pesada para operar em cima da serra, então eu não me senti seguro. Fiz parte do corte com a serra, com a máquina, e depois terminei com o serrote japonês. Dá um pouco de trabalho? Sim, mas aos poucos você consegue cortar e depois dar o acabamento aqui com a plana, que fica muito bom. Por falar em plana, eu sou péssimo para trabalhar com planas elétricas, eu prefiro a plana manual, mas essa maquininha, a bateria de 12 volts, é uma delícia de trabalhar. Ela tem aqui uma largura de planamento pequena, mas não é um problema, então você vai fazendo várias passadas e você consegue deixar a peça, a superfície, muito lisinha. Então trabalhei aqui onde eu tenho superfícies retas na parte de baixo para deixar essa base bem estável. Qual que é o próximo passo? Fazer o rebaixo para embutir a lareira. Então ela tem aqui, ó, essa parte que precisa ficar dentro da madeira. Como a gente tem uma borda grande de acabamento, você não precisa fazer um rebaixo muito bonitinho aqui, mas capricha. Formas de fazer isso: você pode furar e tirar com o formão, vai dar um pouco de trabalho, então eu vou usar o quê? Uma tupia com uma fresa chata, fazendo aqui o rebaixo bem de leve, tirando pouco material, e a gente encaixa essa lareira aqui. Então, mãos à obra. Coloquei 2 grampos aqui
para prender a peça e servem também de limitador de avanço da tupia. Aqui eu vou usar a guia lateral, depois eu tenho que fazer o ajuste conforme as passadas para ir deslocando a fresa. E uma observação, não faça passadas com a fresa muito profunda. Dá uma passada, abaixa um pouco, outra passada, porque se você cravar a máquina, mesmo sendo uma máquina potente, você tem o risco do quê? De estragar a sua peça, porque a máquina pode pular. Conforme a gente vai aprofundando, fica mais crítico, porque você tem mais superfície, mais lâmina da fresa tocando a madeira, então a máquina fica um pouco mais pesada, então é mais arriscado. Então vai fazendo passadas de leve, não precisa ser um recorte perfeito, já que nós temos a borda da lareira, mas capricha, assim você faz um trabalho bem profissional. Canaleta feita com a máquina potente e uma fresa bem afiada de qualidade, o trabalho rende demais. Eu tirei os cantinhos ali com o formão para encaixar a lareira e trabalhei também com a tupia de ambos os lados. Como a guia ela é grande, mas a peça é maior ainda, então eu precisei inverter, fiz algumas passadas de um lado, inverti a tupia e outras passadas do outro lado. E com o sistema de aspiração reduz bastante o pó. E o que vem agora? Eu vou trabalhar no lixamento dessa peça. Para isso eu vou usar essa pequena grande máquina, como eu apelidei ela no outro vídeo, vou deixar aqui no card e na descrição, que é uma máquina de 12 volts, uma lixadeira rota orbital GX 12V125 da Bosch. Eu vou trabalhar com ela junto com o sistema de aspiração, o aspirador a bateria de 18 volts, o GAS 18V10L. Tem mais uma coisa que eu quero mostrar para vocês, e é esse novo sistema de lixas da Bosch. Eu estava super curioso para trabalhar com ela, então agora é a hora. Vamos deixar essa peça ainda mais bonita. Como essa é uma peça que vai ficar no interior da casa, a gente tem uma flexibilidade maior em relação aos acabamentos. Você pode usar um verniz, um óleo, uma cera. No meu caso, eu vou usar a seladora, que tem um nível de brilho acetinado, e eu acho que vai ficar muito bom. Antes de mostrar esse projeto em funcionamento, algumas informações e orientações importantes para você. Nós temos aqui uma lareira ecológica e ali vai fogo numa base de madeira. Então requer alguns cuidados e atenção. E que eu descobri que eu vou compartilhar com vocês. Existe um fluido adequado para ser usado para esse tipo de lareira. Então você não pode usar qualquer tipo de álcool.
muito menos álcool de posto, que é altamente volátil, então você pode ter problemas. Eu comprei também um absorvente cerâmico que vai dentro do tanque, então esse absorvente ele absorve o álcool, dá um efeito bonito nas chamas e também não fica aquele álcool como se fosse uma piscina. Porque muitas vezes as pessoas batem na lareira e ela está com fogo, esse álcool transborda e acaba gerando um incêndio. É um produto seguro? É sim, mas requer uma determinada atenção. Já deixa o seu like aí porque esse projeto merece e convido você para se inscrever no canal para acompanhar outros vídeos de projetos, tutoriais sobre máquinas e ferramentas e muitas informações para você. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.